Pessoal, seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou estar mostrando para vocês mais um resultado aqui dos cruzamentos que eu venho fazendo na minha criação. Hoje eu vou estar mostrando para vocês o resultado do cruzamento do galo Label Rouge com a galinha Royder Island Red. Eu já tenho mostrado aqui alguns outros vídeos desse cruzamento que eu venho fazendo com essa galinha, com algumas outras raças. Tem alguns vídeos mostrando o início de postura delas. Elas iniciaram a postura antes dos 6 meses e deram excelente para a postura de ovos. Uma galinha muito resistente no sistema caipira. Todos os cruzamentos que eu fiz aqui com essa galinha deram excelente tanto para a postura como para a carne. O vídeo anterior eu mostrei aí o cruzamento da galinha Royder com o galo Pesadão Vermelho. Eram as galinhas bem robustas, umas galinhas muito bonitas e muito boa para postura, tanto boa para postura como boa para abate. Hoje eu separei aqui algumas frangas que tá indo para 6 meses, não iniciaram a postura ainda, estão muito bonitas. Vou estar mostrando algumas aqui para vocês desse cruzamento. Esse é um dos meus reprodutores aqui na criação. Esse é um galo que já está com mais de 1 ano e meio de idade. Ele está magro porque o reprodutor eu não deixo engordar muito, senão ele tem dificuldade para estar baixando as galinhas. Mas mesmo assim, ele ainda está com peso aí de uns 4 quilos. Quando ele está gordo, o peito dele fica bem cheio, só que ele cansa fácil e tem dificuldade para estar baixando a galinha. Esse é um dos reprodutores aqui da criação. É um galo muito bom, muito ativo. Eu já tenho mostrado ele aí em alguns outros vídeos. É um reprodutor excelente da raça Label Rouge. Eu já tenho feito várias melhorias com ele aqui na criação, tanto com a galinha Royder Island Red, a galinha de granja. Já tenho outros resultados com a galinha de granja, filha desse galo. E hoje eu vou estar mostrando para vocês as frangas que são filha desse galo com a galinha Royder Island Red. Foi um dos melhores cruzamentos que eu fiz aqui com todas as raças de poedeira. A galinha Royder, ela deu um excelente resultado com todos os cruzamentos que eu fiz, tanto para abate como para postura de ovos. Elas se adaptaram muito bem no sistema caipira. A galinha Royder pura, ela se adaptou muito bem também no sistema caipira. Eu tô com algumas matrizes aqui que tá com mais de 3 anos de idade e mesmo assim elas continuam com a postura excelente. Essa aqui é uma franga que ela está com menos de 6 meses, ela já está com porte bem avantajado, ela não iniciou a postura ainda. Quando ela iniciar a postura, ela vai ficar bem mais robusta, vai ficar bem maior. Está uma franga muito bonita. Essa aqui é outra franga que está indo para 6 meses, uma franga muito bonita. A coloração dela puxou mais com a coloração da galinha Royder, é idêntica à coloração da galinha Royder. Quando ela iniciar a postura, ela vai ficar bem mais encorpada. Tá uma franga muito bonita, criada aqui no sistema caipira. Essa é uma galinha formada, já é uma galinha feita. Ela tá aqui na minha criação com mais de 1 ano de idade. Foi um dos primeiros cruzamentos que eu fiz do galo Label Rouge com a galinha Royder. A coloração dela puxou mais para o tom Label Rouge, deu um tom mais claro. Tem outras que tá aqui no meu galinheiro, que é desse mesmo cruzamento, que já deu uma coloração mais escura. Essa galinha ela tá pesando em torno aí de uns 4 quilos, tá bem pesada. Mesmo assim, tá excelente para a postura. Tem outros resultados aqui no galinheiro, que é mistura dessa galinha Royder. Depois, nos próximos vídeos, eu vou estar mostrando para vocês. Tem alguns outros frangos aqui que eu mostrei no vídeo anterior. Eu deixei eles separados, que é do cruzamento da galinha Royder com o galo Pesadão Vermelho. Esse vai ser um dos meus reprodutores aqui na criação, que é filho da galinha Royder Island Red com o galo Pesadão Vermelho. No vídeo anterior eu mostrei o resultado da galinha Royder Island Red com o galo Pesadão Vermelho. Esse aqui é um frango novo, ele está com 8 meses e já está bem desenvolvido. Ele vai ser um dos meus reprodutores aqui na criação. Filho do Pesadão Vermelho com a galinha Royder Island Red.
Vou estar deixando o link do outro vídeo que eu mostrei o resultado desse cruzamento. Esse é um galo pesadão vermelho com a galinha Rhodia. E essa é uma galinha Label Rouge com a Rhodia Island Red. Se você gostar desse meu conteúdo, ajuda o canal aí. Se inscreve, ativa o sininho para receber as próximas notificações. Deixa o seu like para fortalecer o canal, que o like é muito importante. Um grande abraço a todos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.